Ai, troca aí, azul. Pô, mano. Ah, não, e o cara tá com uma carambit. Hoje, mais uma vez, o desafio de entrar numa partida de CS2 e comprar literalmente todas as skins que eu ver. Independente da skin estar no chão, na minha mão, na mão do aliado e até na mão do inimigo, tanto faz. A única regra do vídeo é essa: se eu vi, tenho que comprar. O que eu não esperava é que mesmo antes da partida começar, eu já estaria muito de prejuízo, sério. Aqui, pessoal, o universo, mano, brincou comigo. Esse com certeza é um dos vídeos mais caros desse canal, então peço que chequem se ainda estão inscritos. O YouTube, infelizmente, segue desinscrevendo algumas contas do nada, sem explicação nenhuma. E deixa muito like também, porque com 10 mil likes em 24 horas, uma das skins que eu comprei nesse vídeo será enviada para um de vocês. E fica a dica, é uma faca. Obviamente também, eu não sou besta, todas as skins compradas nesse vídeo eu peguei no Skinsmonk. Afinal, ela vale muito mais a pena do que a Valve. E lembrando, todos que optarem pelo Skinsmonk na hora de trocar ou comprar alguma skin, cupom DOG, ele dá 35% de bônus, é muita coisa. Para não correr risco de cair no site errado, vai pro link da descrição. E é isso, manos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, mais um desafio. E aqui no Brasil, eu sou o único idiota que faz. Drop. Utilize o cupom DOG e ganhe 10% de bônus. E caso seja a sua primeira vez, mais 50 centos de graça. Link na descrição. Vamos lá, pessoal. Sozinho mesmo, só com o Handle. Decidi não chamar o Paulinho, porque da última vez, tudo que era skin que ele pegava no chão, ele dropava pra mim. E aí, por causa disso, eu gastei pelo menos naquele vídeo uns 500 reais a mais. Se nem se dá pra chamar de amigo um cara desse. Amigo caralho! Me gusto, Nadest. Papel aqui pra anotar o nome das skins. E ó, tô na minha conta, só que eu literalmente desequipei todas as skins. Não quero correr o risco de ver uma skin minha, né? Comprando sem querer que seja. Porque normalmente as minhas skins são bem caras. Ah, já vi um agente, já vi uma luva. O filho da... Mano, o filho da mãe tem uma faca, velho. Uma M9 Tiger Tooth. 9 Tiger, amarela. É muito azar, mano. É muito azar. É, não vai ter nem banho. Vou ter que baitar meu time praticamente todos os rounds. E o pior é que aquele agente é literalmente o agente mais caro do jogo, tá? Sorte que é só de TR. Vou me meio aqui. Mano, minha mira tá subindo e descendo um pouco. Oh, não é cedo nem. Pinei já. E uma Dolbetas. Que também não. É muito barato. Eu tava vendo aqui, é uma baioneta, não é M9 não. Enfim, bom que baratei um pouco. Vou pegar essa que libera em 2 dias. Deve ter uma luva amarela. Essa, pelo menos, é bem baratinha. E ainda tem um agente. 168 dólares. E. De barato não tem nada. Tem uma dual, né? Eu acho que ela é cara. Eu acho que ela é cara. Ah, nem tanto. Vamos supor que a do mano seja uma field test. A gente não tem como saber também, né? Peguei. Não querendo ser desrespeitoso, mas eu tô torcendo para que os CTs sejam pobres, né? Pessoas que não têm tanto dinheiro, principalmente pra ficar gastando em skin de CS. Ah, não, mano. Maconhista, velho. Com M4A1S. M4A1S. Black Lotus. 15 doll, pelo menos chega agora. Essa é uma skin que eu não ligo de comprar, porque não é muito cara, tem liquidez. Se eu quiser daqui uma semana, eu, mano, vendo pelo mesmo valor ou até mais, né? Vai saber. Então tá safe. Vem, dropa uma aí. Pega aí, cachorro. Pega aí. É, valeu, valeu, pai. Tamo junto. Opa. Não, mano. AK. Daisy Harnett, cê é louco. Maconha. Peguei logo um filhinho de papai, velho. Vou trocar de mira, que essa mira aqui não tá ajudando. Pode ser essa mesmo. Vamos esse fundo aí, laranja. Pegar o mesmo. Em cima, tá? Em cima. Beleza. Banguei. Ai, troca aí, azul. Caraca, azul. Esperou eu morrer pra tirar, velho. Pô, mano. Ah, não. E o cara tá com uma carambit. Hã? Carambit.
Boreal. AK-47 Case Hardened. Vamos. Essa já veio também. Carambit. Boreal. É Boreal Forest ou Forte de Pet? É Boreal Forest. Essa já chegou agora. 10 mil likes eu sorteio pra vocês. 10 mil likes em 24 horas. Já vai comentando seu trade link aí de qualquer maneira. Vou pegar esse escuro aqui que passou. É contigo. Deixa eu achar. Vamos lá, avança aí, vamos dominar essa. Manda isso. Quero ver passar 3 mil. Puxou fundo. Que isso? Vou passar aqui nessa base. Agora aqui, ó. Deus, todos varanda, velho. Vem. Pinei. Tô sem o time do game, galera. Tô sem o time do game, tô jogando pouco. Tô jogando pouco aqui o joguinho. Cara, não sei que eu seria tão azarado assim. De maneira tão rápida, né? Ó, peguei já um rush no meio. Todos pra A, tá, galera? O resto. Não irei não. Mas já que vocês estão indo, eu vou também, né? Tem vários aqui. Ah, esse é um na direita. Game 4-1-S Floresta Boreal. Mano, torcer pra esse cara não tá com nenhum skin de AWP aí. Tudo vanilla. Graças a Deus. Humilde. Boa. Game 4-1-S Boreal. $1. 2, no caso, né? Que tem, enfim. Cara, tô anotando aqui, galera. Já tem 2 facas, 1 luva. AK, mais um pouco esgoto que eu separei pra esse vídeo, velho. Vou dominar escuro com o cachorro ali, Azuzão. Eu vou lá, vou lá escuro. Vem comigo no escuro. Vem comigo. Deixa os caras jogar lá. Pô, eu espero de verdade que esse mano do meu time, que tem Bayonetta Tiger 2, filova amarela, ele não tenha um outro kit pra CT, né? Que é algo bem comum entre os playboys. Dois varandas. Uma galera, velho. 3 varandas. Vem B. Já passei meio aqui, galera. Vai B. Pega esse B. Ele tá open. Pode ter escuro. Mirando escuro. Escuro baixo. Pode vir. Só beber. Olhar pra trás que o mano tá vindo aqui. Aqui, ó. Vou ficar até o final do round aqui. Ó, bangar aí fora pra vocês matarem os caras. Banguei não. Linda. Tá indo olhando pro chão. Eu vou guardar aqui na base mesmo. Ô Verde. Fala. Você não tem outra luva e outra faca pra CT não, né? Não tem. Por quê? É só o único kit. Não, só pra saber mesmo. O cara deve estar no carro esse Alp. Ai, matei. Eu tô bom. Pode vir. Matei. Nossa. Vou dar a volta pelo TR. Pô, mano, é CT aqui. Cara, não sei porque eu pensei que esse maluco... Deixa eu ter lá aqui o sem skin, pra minha segurança. Os dois aí, mano. Pode ir. Só varanda aí. O outro tem skin, mano. Não vou mudar de tela nem ferrando. Ah, cara, por que você pegou essa AK com esse mito de aço, mano? Ah, mano. Olha mais nada não. Aquecimento de aço. De novo. Linda, beleza. Perfeito. Mais uma AK, velho. Mais uma AK dessa pra quê, mano? Vamos pegar essa que tem os adesivos da Fúria. Irmão, eu perguntei aquilo no último round porque é o seguinte. Eu tô gravando um vídeo aqui onde eu tenho que comprar literalmente todas as skins que eu ver, tá ligado? Então eu vou pedir gentilmente pra vocês não me droparem armas com skins. Puxou meio. Matei. Matei varanda. Beleza. Amei, é o último. Vou matar ele, ó. Aê, beleza. Respeita. Não. Não faz comigo não, mano. Por favor. Eu já vi uma caramba e tinha uma baioneta, uma luva. Você é louco. Em fundo aqui. Obrigado. Vem.
Ele comeu. MP9. Eita! O cara tá de UAU, hein? É o Lontra. Eu vou anotar uma casa com um preto aqui também. Você joga. Boa, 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 boa. Se não tiver dual, joga muito. P9 é baratinha. Tá suave. Tá slate. Eu aceito. Vou pescar fundo aqui, ó. Aí, valeu. Aceito, vou pescar fundo aqui, ó. Vou bagar bem pra vocês, ó. Banguei. Linda, cravei meio. Ó o verde vindo. Não me larga, não. Pô, mano, me largou porque é azul. Como assim, cara? Ainda tá com uma K. Inside Mist. Pelo menos é uma skin bonita. Avançou escuro baixo. Um alp e cravado. Mais um alp. Mano. Esquerda. Matei meio. Ó, essa play aqui, galera. Gente. Pô, aí o cara me fudeu, mano. É muito azar. M4 é uma dizimadora. E mais uma tons de preto aí pra conta. Um S. Esse meio. Foi tão baratinha ela. Puta slate, mano. Puta. Vai tomar no meio do meu cu. Pegar o Warn dessa vez. Tô nem aí. Quem não gostar, assiste o canal do Felipeiro. Eu vou até inclusive aceitar essa segunda. Tô jogando muito mal, velho. Fazia tempo que eu não jogava CS tão mal assim, velho. Eu vou só lobby, galera. Pode deixar. Tem que ficar vendo o que eu não quero. O cara me deu logo uma HE. Já vou smocar isso aqui pra não correr riscos. Jogar uma lá dentro. Foi root já. Botar um agente logo aqui. Tem um agente aí, pai. Um agente no bomb. Tá, tô. Number key. Filha da mãe. Boa. Um x1, irmão. Um x1, pai. Sem skin. Adoro você por isso, pai. Vai, boa, boa. Boa noite, Batman. Mano, o number key tá caro, hein? Tá bem carinho. Esse único TR aí do pistol me custou. Colete, MP9, smoke granadas. Ó, só consegui passar pra esquerda por conta da bang, viu? A bang foi importantíssima. Boa, boa, boa. Por baixo. Cara, pelo menos o jogo tá bom pra nós, tá ligado? Não tá muito difícil. E aí, o que que acontece? Vou bangar meio. Jogo fácil, menos rounds. Deixa eu ver se esse maluco tem Glock. Tem logo uma... Pra que eu fui pegar a Glock do cara? Caralho, não tem uma Glock Ribin. Galera, não tem a Glock. Juro. Então essa daqui eu vou fazer uma besteira. Eu vou comprar na Steam. 62 centavos. Não tem problema, não. Problema! O seu português é o problema! Lembrando que skin Smoke é muito mais barato que Steam, tá? Não vale a pena comprar nada na Steam. É barato, é, mas é um custo desnecessário. Precisava desse custo, mano. Tem caô, velho. Nada meio CB. Será que eu rusho esse escuro? Não, que aí eu vou ter que ter lá meu time tem grana. É B, galera. É B. Bango mal tá aqui na B? Bango mal tá aqui na B? Não tem bank. Poxa, não tem bank. Mais um lá. Gelo compacto. AK-47 Ice Cold. Vamos matar isso daqui logo, velho. Mano, eu vou pescar fundo aqui de alp, hein, galera. Não precisa bangar, não. Segura B, galera. Segura B, que eu não vou dar esse retake, não. Eu vou ficar aqui. Vou confiar no roxão. Todos aí?
princípio, sim. Ah, tô certo. Pô, mano. Vem aí, galera. Não quero dar esse retake, não. Eu tenho um bang, segura. Vou bangar. Banguei. Aê, rapaziada. Nice. Eu não tô jogando bem, tô com mira muito bamba. Tá ligado? Os tiros não tão pegando. Só que eu não tô atrás de frag, não, mano. Não tô pesando o time. Assido, mano. Claro. Vou bangar fundo pro seu Henrique. Pô, mano. Poderia aliviar aí, né? Ele tinha tem fundo ali? Tem fundo, tem um fundo. Tá fundo. Morri. O cara que me matou tava com uma AK Uncharted. A Uncharted, ela é bem baratinha. Bem baratinha mesmo. Vou até pegar uma Factionista's Track. Caras me droparam no M4A1S aqui, que eu tô com medo, velho. Não sei que skin é. Mais terra, baratinha. Beleza. Mais um. Vou até olhar pro lado, mano. Pra não ver mais nada. Tô olhando pra baixo, não tô vendo a tela. O time vai garantir o round. Tá 3x1, não tenho certeza. Deixa eu ver tudo aqui que eu tenho pra comprar. São muitas skins, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Enfim. Dá umas 20 skins. Vou dar desconect pra não ver nada. Não vi, hein? Não vi. A regra é, tem que comprar se eu ver. Eu não vi. Pra finalizar, Night Terror. Foi a última aí. Baratinha, centavos. Algumas skins que eu já consegui tirar agora, ó. A Glock, a AK. Essa outra AK, essa outra AK, essa outra AK. M4A1S Black Lotus, linda. AK aquecimento de aço. A Karambit, né? A Karambit, como eu disse no começo do vídeo, 10 mil likes em 24 horas. Eu sorteio pra vocês. Já pega o código, seu trade link, tudo aquilo que tem a partir do sinal de igual. Comenta nesse vídeo. Se bater 10 mil likes em 24 horas, daqui uma semana, que é quando eu libero essa skin, eu mando pra onde vocês vêm nos comentários. Por enquanto, ela é minha. O resto, pessoal, pra quem não sabe, fica aqui no site. Eu só mudo aqui pra mochila. E aí, eu passo o mouse em cima e mostra quantos dias faltam pra liberar. Então, a bandeira, no caso, o item mais caro, libera em 2 dias. Aquele item que tá desfocado, eu peguei dias atrás. Ainda essa semana eu revelo que item é esse pra vocês. É algo bem legal que eu consegui pescar aqui dentro do Skins Monk. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Pra quem fala que o vídeo é patrocinado, então é fácil gastar essa grana, gente, eu poderia gastar esse saldo de qualquer outra maneira. Poderia pegar uma skin muito cara ou várias muito caras. Mano, no meu gosto. Só que ao invés disso, eu prefiro fazer o conteúdo e eu só peço o like e a inscrição. São duas coisas de graça. A sua inscrição é muito importante pra mim, o seu like ainda mais. Se você já é inscrito, checa se realmente tá. YouTube do nada e desinscreve algumas contas. E é isso, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!